O clima pegou fogo de vez na Venezuela. Será que é agora que Nicolás Maduro perde o poder? Sim ou não? Confira um resumo desse dia na Venezuela. Fala, galerinha, aqui no Proc Social a gente vem mostrando desde a manhã de hoje, 30 de abril, todo esse confronto, todo esse clima pesado no país vizinho, na Venezuela. Quando de manhã Juan Guaidó, autoproclamado presidente, declarou que estava com o apoio dos militares e convocou o povo a ir às ruas e toda a Venezuela para tentar de vez derrubar Nicolás Maduro do poder. Verdade? Sim ou não? Bom, parece que ele tem sim parte do exército com ele. Porém, Nicolás Maduro formou as milícias lá, armou pessoas e também ficou ainda com parte do exército. Durante o dia, foi noticiado que Nicolás Maduro poderia deixar a Venezuela e ir para Cuba, mas isso não aconteceu. Juan Guaidó continua na rua, nas ruas da Venezuela, com o povo, muita gente do lado dele pedindo a queda de Nicolás Maduro. Teve muitos confrontos. A gente postou aqui no canal, no Bloco Social, um confronto horrível entre militares apoiados com o apoio de Nicolás Maduro e o povo, e foram cenas horríveis. 27 militares do lado de Nicolás Maduro pediram asilo ao Brasil, vários outros a Cuba, a Colômbia, aos Estados Unidos. O clima está tenso, muito tenso. Muita gente espera que é agora que Nicolás Maduro deve deixar o poder. China não se envolveu, Rússia, Bolívia e Cuba do lado de Nicolás Maduro, Brasil, Colômbia, Estados Unidos e União Europeia do lado de Juan Guaidó. A qualquer momento, outras notícias aqui no Bloco Social. Curte, comenta, compartilha. Tchau, tchau.